we're left behind. It looks like love has finally found me. Just one more time, one more moment to take.
Isso faz com que vocês sejam um casal realizado. Nos orgulhamos muito em poder presenciar essa grandiosa união entre duas pessoas admiráveis e bonitas como vocês. Felicidades e que vocês permaneçam unidos para todo sempre. Esta foi uma homenagem dos seus genros e noras. Há 50 anos foi o dia do sim, o dia da emoção. Vocês andaram lado a lado, tanto tempo juntos pela vida fora, amaram-se, respeitaram-se e construíram com dignidade e beleza uma história de vida, da qual nos orgulhamos de fazer parte. E hoje, em especial, queremos comemorar e, mais do que nunca, desejar tudo de bom para vocês. Parabéns pelos 50 anos de vida conjugal. Que Deus continue abençoando esta união. E lembrem-se, hoje é para comemorar. Essa foi a mensagem dos seus filhos. Parabéns ao casal Eliezer e Maria de Lourdes por essa data tão abençoada. Felicidades ao casal e felicidades a todos aqui presentes. Que Deus abençoe vocês a cada dia mais. Receba também com carinho as sinceras homenagens da Lutz Agência de Telemensagens. Que Deus abençoe vocês. Eu cheguei em frente ao portão. Teremos então mais uma homenagem. Vamos lá. Ao casal, existem muitos exemplos que a vida nos dá de tudo que aprendemos, mas vocês são exemplo do amor, compreensão e felicidade. Afinal de contas, são 50 anos, 5 décadas de dedicação, carinho e muita luta que fizeram de vocês dois. Pessoas que descobriram um no outro o que há de mais belo: a união, a entrega, a violência, a vivência de um para com o outro. Parabéns à sublimidade da história de vocês. Realmente merece uma homenagem especial. Neste dia é que as bodas de ouro seja uma pequena parte da maior homenagem que a vida dará a vocês. A felicidade porque merece. Meus parabéns, Carlos e famílias. Mais uma vez, aplausos para esse casal maravilhoso que hoje completam 50 anos de casamento. O meu treino na negra.
laia, laia.